Que isso, cara? Tá doido, velho? Lola! E Master B doido! Liga mais tarde, tá ligado? Esse cobre é foda, velho. Não perdoa ninguém. Ah, tá tarde. Cobre, hein? Rio do Lagar Madre. Alguém tava mudando. A Camila falou assim, faltou minha tica lá, caiu no Corinthians. Faz fora que Corinthians, mano. É eu, hein?